capítulo 20, versículo 27. Estende a tua mão, toca o lugar dos cravos, e não seja incrédulo, mas fiel. Aleluia. Nós consagramos para a glória de Deus. Amém.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Levai-nos a alegria do Senhor ressuscitado. Aleluia, aleluia. Graças a Deus. Um bom domingo, uma noite excelente. Um abraço para vocês todos.